Mateus, capítulo 3, versículo 1. Qual é logo a vantagem do judeu, ou qual a utilidade da circuncisão? Muita em toda maneira, porque primeiramente as palavras de Deus lhe foram confiadas. Pois que, se alguns foram incrédulos, a sua incredulidade aniquilará a fidelidade de Deus? De maneira nenhuma. Sempre seja Deus verdadeiro e todo homem mentiroso. Como está escrito, para que sejas justificado em tuas palavras e venças quando fores julgado. E se a nossa injustiça for causa da justiça de Deus, que diremos? Porventura será Deus injusto, trazendo ira sobre nós? Falo como homem. De maneira nenhuma. Do outro modo, como julgará Deus o mundo? Mas se pela minha mentira abundou mais a verdade de Deus para a glória sua, porque sou eu ainda julgado, também como pecador? E por que não dizemos como somos blasfemados e como alguns dizem que dizemos, façamos males para que venham bens? A condenação destes é justa. Pois que somos mais excelentes de maneira nenhuma, pois já dantes demonstramos que tanto judeus como gregos, todos estão debaixo do pecado. Como está escrito, não há um justo, nenhum sequer. Não há ninguém que entenda, não há quem busque a Deus. Todos se extraviaram e juntamente se fizeram inúteis. Não há quem faça o bem, não há nenhum só. A sua garganta é um sepulcro aberto, com a língua tratam enganosamente. Peçonha de áspides está debaixo de seus lábios, cuja boca está cheia de maldição e amargura, e seus pés são ligeiros para derramar sangue. Em seus caminhos há destruição e miséria. Não conhecem o caminho da paz. Não há temor de Deus diante de seus olhos. Ora, nós sabemos que tudo o que a lei diz aos que estão debaixo da lei, o diz, para que toda a boca esteja fechada e todo o mundo seja condenável diante de Deus. Por isso, nenhuma carne será justificada diante dele pelas obras da lei, porque pela lei vem o conhecimento do pecado. Mas agora se manifestou sem a lei a justiça de Deus, tendo testemunho da lei e dos profetas, isto é, a justiça de Deus pela fé em Jesus Cristo, para todos e sobre todos os que creem, porque não há diferença, porque todos pecaram e destituídos estão da glória de Deus, sendo justificados gratuitamente pela sua graça, pela redenção que há em Cristo Jesus, ao qual Deus propôs para propiciação pela fé no seu sangue, para demonstrar a sua justiça pela remissão dos pecados dantes cometidos sobre a paciência de Deus, para demonstração da sua justiça neste tempo presente, para que ele seja justo e justificador daquele que tem fé em Jesus. Onde está logo a jactância? É excluída. Por qual lei? Das obras? Não, mas pela lei da fé. Concluímos, pois, que o homem é justificado pela fé, sem as obras da lei. É, porventura, Deus somente dos judeus? E não é também dos gentios? Também dos gentios, certamente. Se Deus é um só que justifica pela fé, a circuncisão e, por meio da fé, a incircuncisão. Anulamos, pois, a lei pela fé? De maneira nenhuma. Antes, estabelecemos a lei. No capítulo passado, o apóstolo Paulo coloca os judeus no mesmo nível dos gentios em relação a juízo, em relação a serem julgados. Isso levantava nos judeus objeções. E nesse início do capítulo 3, Paulo vai abordar pelo menos 4 objeções aqui que os judeus faziam ao evangelho que Paulo pregava. A graça de Deus, o amor de Deus. Os judeus confrontavam ele com essas questões. Então Paulo vai responder. Primeiro está no versículo 1. Qual é logo a vantagem do judeu? Ou qual a utilidade da circuncisão? Os judeus tentavam supor que com essa pregação de Paulo, tudo que Deus tinha dado antes seria em vão. E Paulo vai dar resposta para eles, no versículo 2. Muita em toda maneira, porque primeiramente as palavras de Deus lhe foram confiadas.
ali no versículo 1 fala da circuncisão, né, que é o pacto que Deus fez com Abraão, né, as promessas. E Paulo vai dizer que não, porque as palavras de Deus lhe foram confiadas. Eles tinham as promessas, eles tinham as profecias, eles tinham todas as profecias que falavam do Messias que viria. Lembrando também que o capítulo passado, ele fala, a partir do versículo 17, apenas do judaísmo. Quando fala da circuncisão do coração, quando fala de lei, ele está falando sobre o judaísmo. Nós fazemos aplicações ao cristianismo ali. E aqui ele segue tratando com esse judeu, de uma certa maneira, refutando as questões que eles levantaram, as oposições que eles faziam em relação a esse evangelho que Paulo estava pregando. Então é primeiro dizendo que essa pregação ia tornar as coisas que Deus deu antes inúteis. Mas não, Deus se revelou para eles na lei, nos profetas. As palavras de Deus lhe foram confiadas. Então eles eram o povo de Deus separado. Eles guardavam os oráculos de Deus. Eles tinham, nós falamos isso na reunião passada, responsabilidades maiores, né, do que os gentios por causa disso, da revelação que foi dada a eles. A segunda objeção é o versículo 13 e o 4. Pois que, se alguns forem incrédulos, a sua incredulidade aniquilará a fidelidade de Deus? Se eles rejeitaram, como eles rejeitaram o Messias, como que Deus ia cumprir as promessas que Deus tinha feito lá, na lei? Eles não aceitaram o Senhor Jesus. Mas Deus vai cumprir os seus propósitos, não da forma que o homem quer, né? Da forma que ele propôs em fazer as coisas. Versículo 4 é a resposta. De maneira nenhuma, sempre seja Deus verdadeiro e todo homem mentiroso, como está escrito, para que sejam justificados em tuas palavras e vença quando forem julgados. Eles não conseguiam enxergar ainda como que Deus ia abençoar Israel, pela incredulidade deles. A própria vantagem que eles tinham foi tropeço para eles. A vantagem deles ter o conhecimento que o Messias viria foi de tropeço para eles. Hoje, na nossa dispensação, nós temos uma vantagem em saber as coisas que vai ser de tropeço também para aqueles que não receberam o amor da verdade, como fala em Tessalonicenses. Deus vai enviar a operação do erro àqueles que não receberam o amor da verdade, foram expostos ao evangelho e não receberam. Aqui fala da incredulidade dos judeus. Eles não quiseram receber o Messias. Eles rejeitaram o Senhor. Mas isso não vai anular a fidelidade de Deus. Deus vai cumprir seus propósitos de abençoá-los. De maneira nenhuma. Sempre seja Deus verdadeiro e todo homem mentiroso, como está escrito, para que sejas justificado em tuas palavras e vença-os quando forem julgados. O Bruce comenta que esse início desse capítulo é um dos mais difíceis de entender das coisas que Paulo fala. Da doutrina de Paulo, esse capítulo é muito difícil de entender. Porque Paulo está colocando a oposição que os judeus faziam em relação às verdades que ele trazia. Versículo 5. E se a nossa injustiça for causa da justiça de Deus, que diremos? Porventura será Deus injusto, trazendo ira sobre nós? Falo como a homens. O que é esse argumento aqui? Se o nosso pecado vai glorificar Deus, como que Deus ainda vai julgar isso? É a segunda parte. Trazendo ira sobre nós, falo como a homem. De maneira nenhuma. De outro modo, como julgará Deus o mundo? E o quarto argumento que os judeus usavam era torcendo o terceiro. Mas se pela minha mentira abundou mais a verdade de Deus, para a glória sua, por que sou eu ainda julgado também como pecador? É o mesmo pensamento. E por que não dizemos como somos blasfemados e como alguns dizem que dizemos, façamos males para que venham bens? A condenação desse é justa. Então torciam, né? Se o pecado glorifica a Deus, é um argumento errado já, lá da terceira oposição que eles faziam, eles vão torcer, né? Façamos males para que venham bens. Mas isso é torcer completamente o
que Paulo prega, né? Que o juízo foi, teve que ser derramado em alguém para a remissão dos pecados. E a sentença de Paulo é breve ali. A condenação destes é justa. Eles estavam acusando quem pregava o evangelho de estar pregando isso, né? Vamos pecar que o pecado glorifica a Deus. Mas isso já é deturpar completamente, né? O contrário do que Paulo trazia no seu evangelho, o evangelho da graça. Uma coisa que a gente percebe aqui também é que Paulo, além de todo o conhecimento vindo de Deus através da revelação que ele teve, o evangelho da graça, a gente percebe que ele conhecia muito bem o Velho Testamento também. Conhecia todas as coisas que eram para os judeus e ele as apresenta neste pedaço aqui, algumas dessas partes em que falam para o judeu. E é muito interessante saber esse ponto de vista também, né, que ele era conhecedor tanto do que ele tinha de dispensação para a graça, quanto daquilo que fora revelado aos judeus, que eram para quem tinha os oráculos de Deus, né? E então ele vai falando, mais uma vez aqui o contexto é o pecado e a justificação, e aqui também nos leva a entender, né, algumas coisas em relação àqueles que foram justificados pela lei, né, pela fé, na verdade, como ele fala mais adiante ali. Então é muito interessante ver os dois pontos sendo expressos, como o irmão falou, é um período de texto bem difícil de organizar, porque ele vai falando dos dois contrastes, né? O que era para a lei e o que era para nós, o que era para a lei e o que era para nós. E dois assuntos que estão bem claros é o versículo 20 e adiante. Por isso nenhuma carne será justificada diante dele pelas obras da lei, porque pela lei vem o conhecimento do pecado. Então a lei ela era para isso. Antes da lei não existia uma diretriz que podia e que não podia. Mas para eles foi dispensado isso. Então, assim como para os judeus a lei era hábil, ela era eficaz para eles servirem ao Senhor, aqueles que nos capítulos anteriores a gente viu não estão, são inexcusáveis, como a palavra fala ali, né? Eles, embora não tenham conhecimento dessa lei, tenham a diretriz que todos, praticamente uma pessoa leiga, ela sabe discernir, porque não há mais inocência, o bem e o mal, o que seria ou não certo a fazer, né? Então aqui ele está falando mais uma vez desse contraponto da lei, e mais adiante ele vai nos falar da graça. Mas agora se manifestou, sem a lei, a justiça de Deus, tendo o testemunho da lei dos profetas. Então, nós tínhamos como testemunho aquilo, e hoje nós temos a Cristo. Ele vai falar da graça, nesse trecho aqui. Isto é, a justiça de Deus pela fé em Cristo Jesus, para todos e sobre todos os que creem, porque não há diferença. Porque todos pecaram e destituídos estão da glória de Deus. Então, aqui ele fala de todos, gentios, bárbaros, judeus, cristãos, todos pecaram. Desde lá no início foi inserido o pecado. Então todos estão debaixo desse pecado. Mas uma preciosa verdade que nós podemos ver em 2 Coríntios 5, versículo 21. Essa é a preciosa verdade que Paulo quer nos trazer através desses escritos lá de Romanos também. Capítulo 5, versículo 21. O contexto aqui é a reconciliação que Cristo fez. Vamos só ler esse versículo. Aquele que não conheceu o pecado se fez pecado por nós, para que nele fôssemos feitos justiça de Deus. Então, aqui em 2 Coríntios, expressa a obra de Cristo. A justificação através dele vem através dessa obra para todos aqueles que creem. Fôssemos feitos justiça de Deus. Então, aqui em Romanos, o contexto é justiça e pecado, né? Um falando juntamente com o outro. E aqui, quando todos pecaram, fica aquela obra de redenção de Cristo lá, segundo a coisa que ele fala. Ele, sem pecado, é aquele que não conhecia o pecado, se fez pecado por nós. Preciosa obra do nosso Senhor na cruz. Em 24, ele vai falar desse contexto.
sendo justificados gratuitamente pela graça, pela redenção que há em Cristo Jesus, ao qual Deus propôs para propiciação pela fé no seu sangue, para demonstrar a justiça pela remissão dos pecados dantes cometidos sob a paciência de Deus, para a demonstração da justiça neste tempo presente, para que ele seja justo e justificador daquele que tem fé em Jesus. Então, aqui é o contexto que a gente já comentou da justificação pela fé no sangue daquele que tem fé em Jesus. Então, é as duas palavras que dá para grifar ali, prestar atenção que é uma coisa junto da outra. Não há como ter remissão sem aceitar a obra da cruz. Não tem justificação sem o Senhor. Então é algo que caminha junto. O sangue derramado foi por todos. Aqueles que creem são justificados. É o contexto geral que a gente consegue extrair para a justificação. Então Paulo faz todo esses três primeiros capítulos aqui, ele vem falando desses contrapontos. Ele joga a lei, fala para o judeu, fala para o gentil, fala dos bárbaros, enfim, e vai trazer algo sobre justificação em Cristo. Depois que o apóstolo apresenta, dizendo assim, né, como o Pizzinato mencionou, que ele pega um modelo que eles já se conheciam, que era um julgamento romano. Eles estavam acostumados com isso. Paulo apresentou as provas, capítulo 1, 2 e 3. As provas que acusavam os gentios, os cultos e os religiosos. Os gentios bárbaros, apenas com a testemunha da criação, os tornou insensíveis. Eles caíram na idolatria. Os cultos, pela sua consciência, deixados a sua consciência, os deixou, julgavam os outros e se achavam superiores aos outros. E o religioso, que é o judeu, a partir do versículo 17 do capítulo 2, deixa o homem hipócrita. A religião só pode deixar o homem hipócrita. Ela não pode ajudar o homem. Então, essas três coisas não puderam ajudar o homem no sentido de salvação. Criação, consciência e religião não pode. E no capítulo 3, no versículo 9, vai ser a acusação de todos esses que Paulo tinha comentado antes. Pois que somos mais excelentes em referência ao judeu. De maneira nenhuma. Pois já dantes demonstramos que tanto judeus como gregos, todos estão debaixo do pecado. Então, essa é a acusação. E a partir do versículo 9, Paulo vai fazer a conclusão de todo o desenvolvimento que ele vem trazendo anteriormente. Do versículo 10 ao versículo 18, são 14 denúncias. Paulo vai buscar nas Escrituras coisas que ele falou já aqui, do capítulo 1, 2 e 3, ele vai buscar nas Escrituras, ele vai citar aqui pelo menos 10 passagens diferentes. Não é comprovar, para trazer luz, né, na palavra, na profecia, nos oráculos de Deus, das coisas que ele falou anteriormente. O versículo 10. Como está escrito? Escrito aonde? No que eles tinham antes, o Velho Testamento, as profecias. Não há um justo nenhum sequer. Não há ninguém que entenda, não há ninguém que busque a Deus. Todos se extraviaram e juntamente se fizeram inúteis. Todos se extraviaram. Não há quem faça o bem, não há nenhum só. Isso que tudo são citações do Velho Testamento. A sua garganta é um sepulcro aberto, com a língua tratam enganosamente. Peçonha de áspides está debaixo dos seus lábios, cuja boca está cheia de maldição e amargura. Os seus pés são ligeiros para derramar sangue. Em seus caminhos há destruição e miséria, e não conheceram o caminho da paz. Não há temor de Deus diante de seus olhos. E o 19. Ora, nós sabemos que tudo que a lei diz aos que estão debaixo da lei, o diz para que toda boca esteja fechada e todo mundo seja condenável diante de Deus. Nós sabemos que a lei, ela foi dada aos judeus. Eles estavam debaixo da lei, os gentios não estavam. Então o pensamento aqui é que Deus pegou uma amostra do homem, pegou uma amostra
e deu a lei para eles. E qual foi o resultado que teve? Qual foi a conclusão que se chegou dando uma lei para o homem? É para que toda a boca esteja fechada e todo mundo seja condenável diante de Deus. O exemplo que o irmão dá é que a lei é um espelho. Ela mostrava a realidade, ela mostra a realidade, só que ela não tem poder para mudar. Se eu olho no espelho e eu estou sujo, ele só me mostra que eu estou sujo. Ele não vai ter condição de me limpar. Então a lei era isso. A lei aponta que o homem é pecador. O homem é tudo isso aqui que Paulo já disse aqui anteriormente, que o homem é culpado dessas coisas. Versículo 20, que o irmão já leu, né? O veredito final. Por isso nenhuma carne será justificada diante dele pelas obras da lei, porque pela lei vem o conhecimento do pecado. Então a lei, ela é boa, como Paulo escreve, mas ela não tem poder de salvar ninguém. Ela só revela as coisas. Então aqui, no versículo 20, encerra uma divisão dessa carta, com essa conclusão. Começou lá no capítulo 1. E no versículo 21 até o capítulo 8, Paulo vai trazer outro assunto, a justiça de Deus, que o irmão já leu alguns versículos. Mas agora se manifestou sem a lei a justiça de Deus, tendo o testemunho da lei e dos profetas. Interessante, é a justiça de Deus, versículo 25, ao qual Deus propôs propiciação pela fé no seu sangue para demonstrar a sua justiça. Não é a nossa justiça. É a justiça de Deus. Interessante que lá no capítulo que o irmão leu de Corinto também, 5:21, também fala esse mesmo termo. Aquele que não conheceu o pecado, o fez pecado por nós, para que nele fosse feitos justiça de Deus. Mais uma vez. Nele quem? No Senhor. Está falando aqui do Senhor. Fez pecado por nós para que nele fôssemos feitos justiça de Deus. Interessante. É sempre a justiça de Deus, né? Nós não temos justiça fora Cristo. É nele. Então, 21 ele começa agora a falar sobre a justiça de Deus declarada. Como que Deus vai ser justo? Paulo vai começar agora a trazer luz sobre isso. Mas agora? Agora quando? Quando Deus enviou seu filho e consumou a obra na cruz. Agora se manifestou sem a lei a justiça de Deus, tendo testemunho. Então a lei e os profetas davam testemunho. A lei era o espelho, como foi colocado. É o espelho. Ela sozinha não pode fazer nada, só mostrar o que nós somos. Pecadores, como fala no versículo 9. Todos encerrados debaixo do pecado. 22. Isto é, a justiça, mais uma vez, de Deus, pela fé em Jesus Cristo, para todos e sobre todos que creem, porque não há diferença. Então, todos foram encerrados debaixo do pecado. Como está no 9 e 10. Não há nenhum justo sequer. Mas Deus agora, ele vai demonstrar a sua justiça para todos e sobre todos os que creem. Porque não há diferença. Porque todos pecaram e destituídos estão da glória de Deus. Então todo homem, quando Deus faz uma obra dentro dele, ele vai entender a necessidade de um Salvador. Porque a justiça de Deus exige o julgamento do pecado. E agora, Paulo vai começar a desenvolver essa verdade. A justiça de Deus. 24. Sendo justificados gratuitamente pela sua graça, pela redenção que há em Cristo Jesus, ao qual Deus propôs para propiciação pela fé no seu sangue, para demonstrar a sua justiça pela remissão dos pecados, dantes cometidos sobre a paciência de Deus. Para a demonstração da sua justiça neste tempo presente, para que ele seja justo, Deus seja justo, e justificador daquele que tem fé em Jesus.
Então agora Deus pode ser justo porque as demandas de santidade de Deus foram cumpridas em julgar. É, alguém pagou o preço. Nós sabemos que foi o Senhor Jesus na cruz. Pagou o preço. E agora Deus pode justificar todos aqueles que creem por fé, como fala no final do versículo, daquele que tem fé em Jesus. Qual é a conclusão? Onde está logo a jactância? É excluída. Por qual lei? Não das obras. Não, mas pela lei da fé. 28. Concluímos, pois, que o homem é justificado pela fé, sem as obras da lei. Falando da justificação diante de Deus. Diante de Deus. É por isso que lá em 2 Timóteo fala que Deus conhece aqueles que são seus. Aquele que profere o nome de Cristo, a parte da iniquidade. Porque as obras só justifica, as obras justificam os homens diante dos homens. Né? Porque muitos podem fazer boas obras, nós achamos que é uma pessoa justificada, mas não sabemos. Só Deus sabe, diante dele, se a pessoa depositou a fé mesmo na cruz. A fé no Salvador. É muito claro aqui. Concluímos, pois, que o homem é justificado pela fé, sem as obras da lei. Voltando ali na, no versículo 10, do versículo 10 ao 12, fala que não há nenhum justo, ninguém que entenda, ninguém que busque. Todos se extraviaram, se fizeram inúteis, e não há quem faça o bem, nenhum só. Que fala da depravação do caráter do homem, do 10 ao 12. 13 e o 14, sua garganta é um sepulcro aberto, a língua trata enganosamente, pessoa de áspides, a boca cheia de maldição, amargura. É o homem depravado, né, nas suas palavras, no que ele fala. E no 15 ao 18, seus pés são ligeiros para derramar sangue, seus caminhos à destruição, miséria, não há temor de Deus diante de seus olhos. Fala da depravação de sua conduta. Então, o homem se perdeu nesses três sentidos. O caráter, palavra e conduta. Interessante essa pergunta do versículo 27, né? Onde está a jactância, logo a jactância? Quando nós encontramos irmãos em Cristo, a gente pergunta se tem certeza da salvação, a resposta normalmente são obras. Ah, eu vou na igreja, eu vou às reuniões, eu leio a Bíblia. Dá para perceber com a resposta que a pessoa vai dar se ela entende ou não entende a graça. Porque quando a pessoa responde dessa maneira, as obras que ela faz, ah, meus pais são crentes, esse tipo de coisa, ele está trazendo à tona qual a base que ele está agarrado. Né? A sua fé está depositada nessas coisas. Esses irmãos que respondem dessa maneira, dá para perceber, né, que não entendem a graça, não entendem o fundamento de justiça de Deus. Não existe jactância, não existe glória nenhuma para o homem religioso. Essa jactância leva o homem religioso à hipocrisia. Comentamos na reunião passada, é uma tendência que o homem tem de se jactar, de se gloriar das coisas. Então a resposta, né, seria: se o senhor voltar antes, como é que tu sabe que você vai ir no arrebatamento? Aí quando a gente responde, ah, eu vou. Normalmente a pessoa que não entende a graça, ela vai achar que nós estamos nos jactando. Ah, mas quem é tu para dizer que vai? Mas é justamente o oposto. Nós vamos porque nós temos certeza aonde nós depositamos a nossa fé. Se a nossa fé estivesse em nós mesmos, né, não teremos certeza. Mas a nossa fé está na justiça executada por Deus, na justiça de Deus, na justiça executada sobre o seu próprio filho. É por isso que nós podemos descansar hoje e ter certeza da salvação. É descansar no que a palavra de Deus fala. É a justiça dele que importa em ser justo, não a nossa. Nós não temos como ser justo fora de Cristo, como lemos lá em Coríntios 5. A justiça nele, ele é a nossa justiça. Então não é vanglória de dizer que somos salvos. Pode parecer para quem não entende a graça, né? Mas somos salvos porque depositamos a nossa fé fora em alguém que já levou o juízo sobre si.
e descansar que a nossa dívida já foi paga. Então dizer que é salvo não é jactância, não é arrogância. É um privilégio, desde que entendamos, né, o princípio que Deus pode agora nos salvar e nos agraciar, nos livrar desse juízo que a lei encerra todo homem, né? Todos estão debaixo do pecado. Podemos ser livres desse juízo através da justiça proposta por Deus no seu próprio filho.